E aqui do meu lado, para ajudar a bater essa bola com o parlamentar, o jornalista Carlos Maza, colunista também. E dizem por aí que é o sósia cearense do Kim. Eu quero saber do próprio Kim se ele achou parecido. Maza, seja bem-vindo. Opa, obrigado, Ítalo, ouvintes, deputada. Vai ser um prazer, até para a gente mostrar que, né, não é tão semelhante assim como o pessoal fala, mas é um prazer conversar aqui com o deputado. Não, mas de longe dá o cabelinho, né? O bigode, a barba, o óculos, dá, de longe Não dá uma tem? parecida, O assim. olho um O pouquinho pior é que eu puxado. não vou mentir, que já teve algumas vezes que eu mesmo confundi, que eu olhei as fotos passando ali. Será que sou eu? Mas. Se você acha que os dois são parecidos, manda aqui pra gente que a gente lê no ar. Deputado, vamos então começar aqui a nossa entrevista. O MBL, grupos de direita, como vem pra rua, marcaram para o próximo dia 12 de setembro um protesto contra o presidente Jair Bolsonaro. Presidente esse que o MBL apoiou por um tempo, apoiou inclusive a eleição, mas decidiu romper. Então eu queria saber do senhor, em que momento o senhor e o próprio movimento perceberam que era hora de se dissociar do presidente Jair Bolsonaro e agora se contrapor a esse projeto, inclusive puxando aí protestos nas ruas contra o presidente. Bom, acho que o nosso rompimento com o presidente Jair Bolsonaro inicialmente foi no dia 26 de maio de 2019, né, que foi quando o presidente, junto ali com as suas redes, junto com os seus parlamentares, a sua militância, convocaram manifestação pelo fechamento do Congresso Nacional e do Supremo Tribunal Federal, né? Foi nesse momento que a gente rompeu, né? Até o momento a gente tinha algumas críticas ao governo, mas se mantinha independente. Mas a partir dali a gente formalmente foi para a oposição. Não havia, na nossa avaliação, crime de responsabilidade ainda na época, em 2019, mas a partir de 2020, né, com dois fatos ali, primeiro a denúncia do ministro Sérgio Moro de que o presidente, né, tentou aparelhar e a Polícia Federal, né, colocando o Ramagem no comando do Ministério da Justiça, no comando da Diretoria Geral da Polícia Federal, que foi inclusive barrado pelo Supremo, e também com a negligência, né, criminosa ali logo no início da pandemia, quando o presidente se negou a tomar uma coordenação nacional das secretarias de saúde e mentiu, né, dizendo que o Supremo Tribunal Federal teria tirado seus poderes, além de já no momento negar qualquer tipo de contato e de contrato, né, com as vacinas ainda em desenvolvimento, nós resolvemos protocolar nosso pedido de impeachment contra o presidente, né? E o que a gente está vendo hoje nessa mobilização do protesto de vocês é que ele é bem, né, apartado dos protestos que estão ocorrendo e organizados pela esquerda. Por que essas datas tão distantes, né, com relação aos protestos que já estão acontecendo nas últimas semanas? É intencional para mostrar que é diferente? E uma questão é, esse movimento, vocês acreditam que ele é muito associado naquela busca mesmo de uma terceira via, de fugir da polarização entre o Lula e o Bolsonaro na eleição do ano que vem? Isso está nas pautas desse protesto que a gente vai ver aí no mês que vem? Primeiro, né, a distância, né? O MBL sempre organizou manifestações com muita antecedência, né, desde o impeachment da Dilma, que a gente marcava até 3 meses antes, justamente para dar tempo de organizar, porque a gente sabe que a manifestação é uma arma que, se falhar, né, você acaba dando munição para o adversário, né? Você acaba mostrando a força do adversário, você acaba desmoralizando a sua própria causa. Justamente por isso precisa ser bem organizado e precisa ter gente. E a gente organiza para ser a maior manifestação contra o presidente Jair Bolsonaro de todas as outras, né? Além disso, tem o fato de que a gente discorda de chamar manifestações, né, nesse momento em que a gente ainda não tem uma vacinação suficiente para que a maior parte das pessoas possam sair às ruas com segurança. No dia 12 de setembro, 100% da população vai estar vacinada com primeira dose, cerca de 60% com a segunda dose, né? Hoje, os países desenvolvidos já têm liberado o uso de máscara, por exemplo, a partir de 60% de vacinação com a primeira dose. A gente vai estar num ambiente muito mais avançado, muito mais seguro para que as pessoas estejam nas ruas. Não faria sentido a gente criticar, né, o presidente da República por uma gestão criminosa da pandemia e nós mesmos estarmos contribuindo, para esse cenário. E, claro, existe um posicionamento e existe uma organização da manifestação que é diferente das esquerdas, porque, na nossa avaliação, manifestação de esquerda não enfraquece Bolsonaro, né? Pelo contrário. Fortalece justamente porque ele fortifica, ele fortalece,
o seu posicionamento contra as esquerdas, contra o Lula, que foi o que o levou ao poder, né? Então, quando um cidadão médio vê um balão da CUT numa manifestação, quando ele vê a manifestação de Lula livre, ele, por mais que esteja insatisfeito com o governo, não vai nessa manifestação. E essa manifestação acaba ficando dentro de um nicho de esquerda. E para derrubar o Bolsonaro, a gente precisa de quem votou no Bolsonaro, como a gente precisou para derrubar a Dilma, de eleitores da Dilma decepcionados com o seu segundo mandato. Então, a gente precisa, né, dialogar, a gente precisa convocar, a gente precisa levar para a rua, né, gente que seja de centro de direita, que esteja decepcionado no voto Bolsonaro, porque é esse o eleitorado dele, é esse o nicho em que ele trabalha, e é essa a maioria da população que hoje, né, formada, elege o presidente da República, e por isso o nosso foco e essa separação das manifestações das esquerdas. Deputado, como é que vocês reagiriam se, por exemplo, durante os protestos do MBL, do Vem Pra Rua e de outros grupos, aparecerem lá políticos de alguns partidos mesmo de esquerda, a própria CUT? Vai haver algum movimento de resistência para que não haja essa mistura, ou vocês vão abrir democraticamente os protestos para quem queira participar? Não, todo mundo que queira participar pode participar. Agora, balão da CUT, né, o cartaz de Lula livre, etc., aí desconfigura, né, a manifestação, porque a intenção não é nem fazer uma manifestação pró-sindicato, nem fazer uma manifestação em favor da liberdade do Lula. Você quer fazer uma manifestação em prol da candidatura do Lula, você não está no lugar correto. Você quer fazer uma manifestação para derrubar o governo Bolsonaro, aí você é mais do que bem-vindo, inclusive políticos de centro, de esquerda, para discursar no nosso caminhão de som, serão bem-vindos e terão espaço. Muito bem. E, deputado, o senhor defende, então, esses protestos vão ser muito focados nessa questão do impeachment mesmo. Não. Vocês vão tentar minimizar um pouco a questão da eleição de 2022? Será que ainda dá tempo para esse processo de impeachment avançar antes do processo eleitoral de 2022 decolar, digamos assim? Dá tempo, sim. Quando o Congresso Nacional decide derrubar o presidente da República, quando o Congresso Nacional decide trabalhar, né, pela derrubada do presidente, você consegue dar celeridade aos trabalhos, ainda mais quando, no final das contas, o Bolsonaro, o núcleo duro do bolsonarismo, diferente do núcleo duro do petismo, que junta todas as esquerdas, né, todas as esquerdas ficaram com a Dilma, praticamente todas, né, com algumas raras exceções, PSB, no PDT, ficaram até o final com a Dilma. O que não vai acontecer com o Bolsonaro, né? No final das contas, o Bolsonaro tem fiéis mesmo a ele, cerca de 30 votos, e o impeachment dele é muito mais parecido com o do Collor, com menos resistências, e com, inclusive, uma imprensa mais atuante do que esteve no impeachment da Dilma. Então, justamente por isso que a gente acredita que não só dá tempo, como é necessário, né? É claro que numa condição normal de temperatura e pressão, você não defenderia o impeachment do presidente da República um ano de terminar o mandato, mas mais um ano de Bolsonaro é realmente, assim, o país não aguenta, e justamente por isso a urgência que a gente defende esse pleito. Deputado, só um pouquinho mais. A gente sabe que o presidente está aí praticando todas as estratégias possíveis para que o impeachment não aconteça, né, para que o governo não perca força, né? E o ápice disso foi agora a escolha, né, do senador Ciro Nogueira para a Casa Civil, né, um nome aí, símbolo do chamado Centrão, que já apoiou Lula, agora está apoiando Bolsonaro. Dá para pensar realmente em impeachment com essa relação agora tão, tão íntima, tão umbilical, entre o presidente Jair Bolsonaro e o Centrão? Claro, o Centrão está fazendo a xepa agora. Está pegando o que resta do governo Bolsonaro, mas assim que começar o período eleitoral, o PL já está dialogando, por exemplo, com Lula, né? Não vai com Bolsonaro, né? Vários setores do PP, também do Norte e do Nordeste, não vão com o Bolsonaro. Não existe nenhuma fidelidade, né, do Centrão que vá até o final, não se engane, né? Os mesmos líderes do governo Bolsonaro foram líderes do governo Fernando Henrique, líderes do governo Lula, líderes do governo Dilma, né? Eles trocam, líderes do governo Temer também, eles trocam ali de barco, eles abandonam ali o governo, assim que eles sentem o cheiro de sangue, esse cheiro, né, se aproxima e fica mais forte a cada manifestação, a cada pesquisa que sai mostrando que o presidente está batendo pico de impopularidade. Deputado, como é que os protestos que vocês estão organizando enxergam essa questão da CPI da Covid? Vocês apoiam a forma como está sendo lidado lá? Vocês acham que aquelas investigações devem avançar? Estão conseguindo fazer um bom trabalho?
Eu acho que existem dois lados da CPI, né? Um lado que colhe provas, que tem uma linha de investigação e que tem colhido provas robustas ali contra o presidente da República, contra o ex-ministro Pazuello e algumas outras figuras do Ministério da Saúde. E você tem a parte palanque político, né? A parte de gente que faz pergunta que não tem nenhuma ligação com rota de crime, que não tem nenhuma ligação com geração de provas, que é mais uma tentativa de fazer palanque em cima da CPI do que de efetivamente ter um trabalho de investigação. Mas existe o trabalho de investigação sério, né? E esse período de recesso é importante para a CPI parar e analisar. Principalmente, teve muita quebra de sigilo telefônico, muita quebra de sigilo bancário, e que vai ser fundamental para a gente chegar em, efetivamente na fonte do dinheiro e na fonte dos escândalos de corrupção. Então, acho que a CPI é fundamental para esse processo. Deputado, voltando a falar agora dos protestos, vou chamar agora aqui algumas imagens dos atos do último dia 24 de julho, né? Tivemos protestos aqui em Fortaleza, tivemos também protestos no Distrito Federal, em São Paulo. Já já a gente vai ter essas imagens, né? Já foi o terceiro protesto seguido contra o presidente Jair Bolsonaro, e como o senhor bem falou, são atos aí marcados por movimentos de esquerda, né? Partidos, sindicatos, e por enquanto o MBL preferiu ficar distante. Já já essas imagens vão aparecer, mas eu queria. Pronto, estamos aí com imagens diretamente de Fortaleza. Essa é a Praça Portugal, né? No seio da elite aqui de Fortaleza, né? Do bairro Aldeota. E a tática agora desses movimentos é tentar sensibilizar a elite, né? A parte mais rica. Agora, imagens de Brasília, né? Vemos ali uma caminhada por uma das ruas da capital do país, né? Pessoas pedindo fora Bolsonaro, dizendo que ele é genocida. E agora é esse ato que ficou aí, simbolizou, na verdade, né? Os protestos do último dia 24, que foi esse incêndio contra a estátua de Borba Gato, né? Um bandeirante aí do período da colonização do Brasil, né? Por um tempo visto como herói, né? Que ajudou aí a expandir o território brasileiro para além do Tratado de Tordesilhas. E com o passar dos anos, deputado, essa figura histórica passou a ser questionada pelos seus atos desumanos, né? Foi uma expansão aí que acabou tirando sangue de muita gente, morte de índios, estupros, escravos também explorados e mortos dentro desse processo de expansão, né? E de criação do que a gente hoje tem como o Brasil. E diante dessas informações, né, que a história foi aí descobrindo ao longo dos anos, as pessoas começaram a ver nessa homenagem, porque é uma homenagem, né, em praça pública, algo muito negativo. Várias críticas já vinham acontecendo há alguns anos, e o ápice realmente foi esse ataque à estátua. Então eu queria saber do senhor a opinião, né, que o senhor tem. Eu já vi que o senhor se manifestou nas redes sociais contra, mas eu queria ouvir aqui também o que que o senhor acha desse ato, e o que deve acontecer depois dele. Restaura a estátua, tira a estátua de lá, não é o local mais apropriado, a sua opinião. Bom, vamos lá. Primeiro eu vou discordar de dois pressupostos aí da sua pergunta, né? O primeiro de que era uma estátua que já vinha sofrendo críticas. Não, a estátua do Borba Gato é um símbolo aí da cidade de São Paulo, do estado de São Paulo. Os moradores, a associação de moradores, né, da região apoia essa estátua e não existe esse questionamento, né? É a mesma coisa sobre críticas históricas estarem surgindo sobre supostos crimes ali do Borba Gato, de estupro, de saques e etc. Pergunto, né, quais são esses crimes pelos quais o Borba Gato está sendo acusado, porque no final das contas a natureza dele, né, o principal ofício dele era focar em mineração, né, era focar em exploração mineral, né? Não se tem notícia aí de crimes contra a humanidade cobrados pelo Borba Gato, tomados pelo Borba Gato, e pelo contrário, né, se você for tomar como exemplo, mas ele estava numa época em que existia escravidão. Bom, na época em que existia escravidão, Aristóteles, Sócrates, Pedro Álvares Cabral, enfim, todas as figuras históricas do período em que havia escravidão, praticamente não eram abolicionistas, né? Pensavam como todo mundo da época pensava, e a gente não pode ter essa visão revolucionária de querer julgar agentes históricos pelos olhos de hoje. A gente precisa julgar, né, pelos olhos da época, entender o contexto histórico e, mais do que isso,
Por mais que você tenha divergências, né, vamos supor que haja divergências, né, da sociedade contra essa figura histórica, que não há, né? Se você sair na rua perguntando, tem ninguém indignado com o Borba Gato. Aliás, boa parte da população sequer sabe quem ele é, né, para ter esse questionamento em primeiro lugar. É de uma minoria de radicais, de uma minoria de vândalos que foi fazer esse ataque. Mas vamos supor que houvesse um questionamento legítimo à figura histórica do Borba Gato. Não é colocando fogo na estátua que você decide, porque tem juízes da história, entre nós. Você decide se você mantém ou se você retira a estátua por meio do governo e por meio do parlamento, por meio da democracia, por meio de um debate amplo, fazendo audiências públicas, esclarecendo quem é essa figura histórica, por meio de representantes eleitos que têm voto para fazer isso e para decidir se a estátua fica ou se a estátua sai. É querer que cada um seja juiz da história do Brasil e que eu possa sair, que eu, por exemplo, discordo da figura histórica do Getúlio Vargas, eu posso sair colocando fogo na FGV, porque acho que ele foi um ditador fascista, que violou praticamente todos os direitos humanos, perseguiu adversários políticos, que colocou óleo fervente em seus adversários aqui na perseguição contra São Paulo na Revolução de 32. Eu posso achar Getúlio Vargas uma figura mais cruel, uma figura mais fascista, uma figura mais autoritária do mundo. Agora, eu não posso questionar ele enquanto figura histórica. Ele faz parte da história do Brasil, ele tem as suas homenagens, ele tem gente que concorda com ele, e eu não vou sair botando fogo, né, em nenhuma dessas figuras. Eu posso, por exemplo, se tiver uma homenagem ou a criação de algum novo, de uma nova avenida, um novo nome de rua, né, que é mais raro desse tipo de votação na Câmara dos Deputados, eu vou me posicionar contra. Agora, de maneira democrática, com o meu voto e com a minha fala, nunca por meio da violência. Masa. Deputado, tem uma questão que o senhor mesmo contou, que é essa história de como a adesão aos protestos, né, são muito significativas ali para os dois lados para saber se deu certo ou não, né? A gente vê aí o Bolsonaro explorando aquelas fotos das motossiatas dele, procurando um ângulo que apareçam mais motos, até aquelas fake news dizendo que teve 1 milhão, não sei quantas mil motos, enfim. E do outro lado, a esquerda também gosta de usar aquelas fotos da Avenida Paulista lotada e tudo mais. E hoje parece que a gente tem meio que um consenso geral no Brasil. O senhor provavelmente discorda, né? Dessa questão de que o país está muito dividido, está uma polarização muito marcada entre o pessoal que apoia o Lula e o pessoal que apoia o Bolsonaro, né? Seria ali mais ou menos uns 30% para o Lula, 30% para o Bolsonaro e uma parcela significativa que não está nem aí para nada disso que está acontecendo. Eu te pergunto, o protesto de vocês consegue ter uma adesão em massa grande a ponto de pressionar o governo mesmo, de aumentar, né, essa pressão mais do que os protestos que já estão aí podem pressionar sem a adesão de nenhum desses dois polos aí? É possível puxar, resgatar esse resto da população, esses outros 40% que estão fora dessa polarização? São os 40% que decidem eleição, né? E é justamente por isso que é importante trabalhar esse público, é justamente por isso que é importante trabalhar esse eleitorado, porque é justamente esse o público que, no final das contas, né, faz a diferença para a eleição de presidente da República e para esse público que o Bolsonaro está voltado a dialogar agora, ainda mais quando ele perde ali praticamente já em primeiro turno contra o Lula, né? Então, é possível, sim, dialogar com pessoas que não estejam em nenhum dos dois extremos, e é necessário se a gente quiser derrubar o presidente da República. Mas isso consegue encher uma Avenida Paulista, esse pessoal? Meu Deus do céu, esse é o pessoal se elege presidente da República, encher a Avenida Paulista, é uma questão de motivação. Público há, gente, volume de pessoas existe. Agora, o que a gente precisa fazer é motivar essas pessoas a irem para a rua. Uma coisa é você ter um presidente muito impopular, outra coisa é você ter o ânimo da população para militar contra esse presidente. Um dos maiores exemplos para mim é o presidente Michel Temer. Foi um dos presidentes com a maior rejeição da história, pouquíssimo popular, muito ruim de comunicação, muito ruim de discurso, né? Não ascendeu pelo voto, que já diminui automaticamente sua popularidade. Mas ele não caiu, mesmo depois de duas denúncias sendo votadas na Câmara dos Deputados, porque você não tinha um ânimo da população contra ele. O pessoal falava: eu reprovo, eu não gosto do governo, mas não vou fazer nada contra também, vou esperar a eleição. E é justamente essa animosidade que a gente vê nesse público do meio, né? E do meio eu digo, não necessariamente de um posicionamento de centro, né? Mas qualquer um que esteja ali contra o Bolsonaro, contra o Lula, que é justamente por isso. Que se posiciona e que tem essa vontade de agir contra o presidente da República.